crianças, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui trazer a nossa proposta recreativa da semana e ela tá muito divertida, ela se chama Fazendo Barulho. E para realizar ela, você vai precisar ir na sua cozinha, na sua casa e pegar qualquer coisa que você acha que vai fazer um som legal. Pode ser uma bacia, uma panela, um pote, um copo, um prato. E pra gente bater sobre os objetos, pode ser uma colher de plástico, de alumínio ou de pau, um garfo, uma concha, qualquer coisa que vocês quiserem. E a gente vai bater nos objetos pra gente poder escutar o som que eles fazem, tá ok? E durante esse processo dessa atividade, a gente vai estar desenvolvendo a nossa coordenação motora grossa, estimulando os sons, estimulando a nossa concentração, tá? E se você puder fazer um registro, uma foto, um vídeo e tá enviando aqui no grupo pra gente, a gente vai ficar muito feliz. Um beijo!